equipe da Copel está muito alegre, né, meninas? Comemorando 36 anos e você com sono tranquilo. É isso aí, Jairo. Dormindo retorno. Dormindo bem. Retorno fantástico também retorno das promoções. Das promoções. A Copel, com os 36 anos de aniversário, está com ofertas incríveis, né? E a Copel não tem só colchão, não. A Copel tem poltronas, tem cabeceira, tem roupa de cama. Tem uma coleção imensa de travesseiros de todos os gostos, tamanhos. Tem sofá-cama. Tem as poltronas também, tem, né? Tem as poltronas super confortáveis. Conforto na sua casa com a Copel Colchões. E tem que fazer o teste, não tem, Jairo? Tem que fazer o sleep test. Venha conferir. Olha o que eles têm aqui pra você. Uma cama box completa aqui, hein? Completa. É o conjunto completo. É um modelo Absolute com pillow top na medida de 1,38 por 1,88. Em 6 pagamentos de R$ 151. De R$ 151 para você dormir muito bem. Agora, se for à vista, já. À vista, R$ 810 à vista. R$ 810, conjunto box spring. Se você quiser complementar, tem as cabeceiras, né? A pessoa pode escolher aqui. E você pode pagar esse à vista também no cartão de crédito. Ah, porque é? A Copel aceita todos os cartões de crédito. Então, confira. Olha o que eles têm de promoções aqui para você, para deixar seu quarto confortável. E a sala também, né? Tem opções de sofá, sofá-cama para você. E também as poltronas. Copel Colchões, 36 anos de sono tranquilo. Você vai encontrar aqui no Intelar Aricanduva, 67213511. Intelar Interlagos, 55640032, mais 40 lojas. E o telefone de vocês é da Central? O 0800-1334-33, onde você pode estar comprando por telefone ou consultando as outras 40 lojas. Ou no www.copel.com.br. Para dormir tranquilo? Venha para cá, Copel Colchões.